mames. Ah, vamos, aqui? Vamos, olha lá. O bagulho chama atenção pra caralho, mano. Todo mundo olha, velho. Que brisa, rapaziada. Nossa, mano. Rapaziada, o pneu, velho. Os caras têm que trocar esses pneus dianteiro, mano. Não tem estabilidade, amor. Ah, moleque! Vai passar por mim. Vai passar por mim. Vai bosta, fi. Quero ver pegar eu agora. Vou sair a milhão, rapaziadinha. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Cê é louco!